No Japão existe um lugar chamado Aokigahara. Ela fica aos pés do Monte Fuji e é conhecida como a Floresta do Silêncio. O lugar é tão denso que quase nenhum som entra ali. Muitas pessoas afirmam sentir desorientação, ouvir passos estranhos e até perder completamente o senso de direção. Alguns dizem que o solo vulcânico interfere até em bússolas, e por causa de histórias sombrias e desaparecimentos. Ela ganhou fama mundial como uma das florestas mais assustadoras do planeta. Mas aí vem a pergunta: isso é apenas lenda ou existe algo naquela floresta?